massa. Fala pessoal, mais uma vez aqui ó, com mais um. Esse é ex-aluno, né? O Evandro aqui de São Paulo mesmo, fez o nosso curso. Ele trabalha em uma empresa, mas ele falou que facilmente, aí depois que fez o nosso curso, já fez outros cursos e dobrou o salário dele fora, né? Ganha mais. Isso mesmo. Lembrando que a assistência dele é dentro de casa, já foi na cozinha, hoje ele já montou um laboratório próprio dentro de casa, trabalha com indicação. Ele vai contar um pouquinho, resumidamente, o que acontece. Beleza, pessoal. Realmente essa área é uma área muito boa. Eu comecei, né, eu tinha um aparelho em casa da minha irmã e quebrou umas 3 vezes. O K10, né? O K10, 2016. Não aguentava mais pagar para... Não aguentava mais pagar porque para assistência arrumar esse aparelho. Aí eu, na curiosidade, falei, cara, vou ver se eu troco essa tela desse aparelho aí, para ver se eu não consigo mais ficar tanto pagando, né, para arrumar. E aí o que acontece? Eu comecei a pesquisar e entrei na internet, falei, procurar um curso aqui de fazer reparo em aparelho de celular. E aí quando eu entrei lá, apareceu o curso do André Cisp, junto com os meninos aí, o William Santos e o nosso amigo aqui. E aí eu comecei a estudar e fiz essa troca da tela, né? Vim aqui no centro, pesquisei onde vendia. E aí, vamos aí. Pronto, a gente saiu que a gente tava lá na chuva lá, mas agora ele vai continuar. Tava chovendo. E aí eu comecei a estudar, né, com todos os meninos do curso, fazer pesquisa. E aí comecei a trocar a tela na cozinha de casa mesmo. Comecei a mexer e tal. Comprei as ferramentas, né, paguei uns R$700 na época nas ferramentas básicas, né? E comecei a estudar e fui fazendo cursos e mais cursos e comprando ferramentas. E foi se aperfeiçoando, né? Fui me aperfeiçoando, né? No caso, até o curso do Luiz aqui, mais o André Cisp e os outros meninos, eu fiz 2 vezes, né? Repeti o curso 2 vezes, né? Fiz 2 vezes o curso. Bom demais, é o que a gente recomenda. Para ficar, o do William Santos também eu já fiz, né? E fiz na JCL, fiz com o Natcel também, Natcel, entendeu? E aí, cara, a questão é, uma área muito boa. Hoje eu ganho mais mexendo com aparelho celular de que na própria empresa que eu trabalho, entendeu? O que começou como uma renda extra, tornou praticamente a renda principal, não é isso? Hoje, se eu for pôr na balança, você quer ficar na empresa ou quer ficar trabalhando com o celular, eu quero ficar trabalhando no celular. Bom. Porque o investimento que eu fiz, o retorno foi muito rápido, né? Muito rápido mesmo. O investimento baixo e o retorno rápido. Rápido, muito rápido. E aí o que acontece? Eu fui investindo, tanto em ferramentas como em conhecimento. No caso que a gente está aqui até hoje no Check Channel, né? Então, só no dia a dia, também para dar um pouco de experiência para a gente, né, na bancada, fui fazendo também, fui ganhando experiência e comprando ferramentas. E hoje, graças a Deus, eu tenho uns clientes que é um cliente fiel, né? Aquele cara que sempre está te procurando. Tem muita indicação, né? Muita indicação. Trabalho na minha casa, tenho um laboratório lá. Moro numa rua sem saída. Não tenho plaquinha escrito assim, com certo, sei lá, na frente da minha casa. Certo. E todo dia, graças ao meu bom Deus, tenho serviço e não falta. Não falta. E uma renda, graças a Deus, duplicada do que eu ganho dentro de uma empresa. Então isso eu agradeço a Deus todo dia, agradeço também a vocês que a gente quando entra dentro da internet para procurar pessoas, não sabe quem vai estar vindo, verdade, e aí Deus me pôs ali o canal de vocês, me pôs ali na direção para vocês me passar um entendimento. E aí, cara, é só sucesso. E eu só tenho a agradecer também o sucesso de vocês. Que Deus abençoe vocês. A gente que agradece, de verdade, agradecemos. Eu, em nome do professor André, agradecemos a você. Desejamos sucesso, né? Pouco que nós conversamos, a gente viu que você é um cara honesto, trabalhador, que corre atrás do seu. E isso é muito bom. É mais um exemplo aqui que deve ser seguido.
Beleza, pessoal? Obrigado, pessoal. Grande Um abração abraço. também pro Cícero Cowboy, que Cícero. eu conheci aqui no Check Channel também pessoalmente. É uma pessoa, ó, nota 10. Maravilhoso, Pra Cícero é você, gente boa. pro William, entendeu? Pro André Cispe. Que Deus abençoe vocês todos. Amém. Continue multiplicando a vida de vocês. Amém. Obrigado. Obrigadão. Deus abençoe, viu? Obrigado, gente. É nóis.